Indaial. Hoje a gente vai acompanhar esse evento que está ocorrendo aqui no Parque Fevereiro das Pedras. Bom, o pessoal começou a lutar agora. Vamos ver se vai render, se vai vir muita gente ou se vai ficar fraco. O tempo tá bom, acredito que vai dar bastante gente. E fica ligado aí, acompanha as motos loucas que vai ter aqui. Será que dá um grave se botar um funk seu? Vai cair ou se vai todo mundo mandar a manobra bem? Uma vez. Vá pro inferno! Não façam isso. Esse princípio faz curva a 160 por hora. E quem é que te falou isso? próprio dono dele falou. Isso é graças ao cateto da hipotenusa
que a tangente dele, por causa do formato, faz ele ter uma ondulação diferente, pega mais velocidade e estabilidade. Não sei como ele sabe, mas só pega 140. É que faz 2 voltas. Ah, tá. Quero saber quanto que aquela grandona lá pega no dinamômetro. Pelo menos o tanque dela é maior que o teu. Verdade, pior que é, deve ter mais autonomia. R$10 pra botar a moto no dinamômetro. E aí? Será que alguém me patrocina?